Você já deve ter ouvido falar do personagem Mimikyu. Ele foi introduzido na sexta geração de Pokémon, com uma aparência um tanto quanto engraçada, pois ele usa uma fantasia mal feita de Pikachu, criada a partir de trapos velhos, né? Para esconder a sua figura assustadora com o objetivo de fazer amigo. Ele é do tipo fantasma e é um Pokémon muito solitário, podendo mudar sua aparência quando atingido por um ataque. E é sobre ele que nós vamos falar nesse vídeo, então eu trouxe para vocês 20 curiosidades sobre o Mimikyu. E aí galera, firmeza, aqui quem fala é o Faio e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E antes da nossa listinha aqui começar, eu quero agradecer vocês, estamos quase batendo 10 mil inscritos, então por favor, me ajude aí. Se você não é inscrito, você vai adorar muito meu conteúdo, eu trago muita coisa sobre Pokémon, tá? Não esquece de deixar o like e comentar alguma coisa aí pra eu saber que você passou por aqui, fechou? Sem mais enrolação, bora logo pro vídeo. O Mimikyu, ele é um Pokémon do tipo fantasma, que tem uma história muito triste e assustadora por trás da sua aparência fofa e desengonçada, né? E eu quis trazer essa listinha pra vocês, pra nós termos mais simpatia com esse Pokémon tão fofo que só quer fazer amigos. Primeira curiosidade, ele é o Pokémon mais curto do tipo fantasma. De vez em quando sai uma sombra debaixo dele que parece como se fosse uma mão para atacar os seus adversários. Obviamente sua fantasia de Pikachu foi feita por ele mesmo, com um pano velho e canetinhas e giz de cera, por isso os traços são bem mal feitos e borrados, além de manchar quando estão molhados. Tá aqui o pau na arte do cara, tá ligado? A cabeça da sua fantasia é oca e ele pode usar para esconder objetos, então é útil, vai. Ele tem um pequeno bastão que ele usa para imitar a cauda do Pikachu. Quando a roupa do Mimikyu é rasgada, de dentro dele sai um vapor sombrio e muito assustador. Cara, o que que tem debaixo dessa fantasia? O Mimikyu, ele está sempre coberto, nunca revela sua aparência real, pois há rumores que a roupa também é usada para proteção, porque a luz do sol o enfraquece. Lembrando que é uma teoria essa aqui, né, então... E falando em teorias, dizem que se alguém ver a sua verdadeira aparência, sofrerá uma doença misteriosa ou terá uma morte dolorosa. Credo, peguei essa imagem muito pesada. Ele se veste de Pikachu, pois o Pikachu é um Pokémon muito popular e tem vários amigos, e o que ele quer é ter amigos. Como sua roupa tá sempre danificada, ele costuma passar a noite inteira remendando ela. O Mimikyu sempre se vinga de quem danificou a sua roupa, e o que torna muito perigoso. Ou seja, não mexe com a roupinha dele. Ele chora quando não consegue consertar o pescoço da sua fantasia, coitado. Ele é o único Pokémon capaz de aprender o Z-Move, chamado de Let's Sneagol Forever. Eu acho que é assim que fala a pronúncia. Que consiste em ele agarrar o Pokémon e colocar debaixo da fantasia e encher ele de porrada, tá ligado? O Mimikyu já se aliou à equipe Rocket porque ele odeia o Pikachu. É aquele negócio, se a gente tem inimigos em comum, automaticamente você vira o meu parceiro, né? Nenhum outro Pokémon tem a mesma combinação do tipo do Mimikyu, ou seja, ele é único, hein? Possa ser que essa informação esteja um pouco desatualizada, não sei, vai saber, aparece tantos Pokémon por aí. Ele tem uma música sinistra e oficial que foi publicada pela The Pokémon Company, chamada de Mimikyu Song. Vou soltar só um trechinho aqui só pra eu não tomar copyright. Eita, o medo de tomar copyright. Se vocês quiserem, o som vai estar aí no comentário fixado. Sua altura não conta a cabeça da fantasia, só o corpo. Lembra que eu falei que a cabeça é oca? Então só conta do pescoço pra baixo. Na enquete de Pokémon do ano passado, feita pela Pokémon Company, em 2020, o Mimikyu foi eleito o Pokémon da sexta geração mais popular. Ou seja, ele conseguiu aí amigos. O Mimikyu, ele pode ter sido baseado num mito chamado Bretão, Bugonoss,
sobre um espírito de uma fada que é muito gentil, porém arrepilante. Olha essa foto que eu tirei do Google. E por fim, o seu nome é Mimikyu e pode ser baseado na palavra mímico, junto com Kyukyu, uma onomatopeia semelhante à do Pikachu, ou pode vir de Meikyu, ou seja, mistério. Eu acho que a segunda opção chega mais perto. E vocês, comentem aí. Chegamos aí no final da lista, espero que vocês tenham gostado. E gente, eu esqueci de falar, mas essas informações que eu peguei do Mimikyu foi do site nerdsite.com.br, vai estar aí na descrição, tem que deixar os créditos para quem merece, fechou? Por favor, vocês não têm nada a perder e me ajuda demais um simples like de vocês, fechou? E não esquece de comentar, se inscrever no canal. O meu nome é Faio, muito obrigado, valeu, falou, fui! Tchau!